Salve, pessoal! Como é que vocês estão, família? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí no canal. E aí, família, como vocês viram no último vídeo ali, nós tava cortando os talos da roça aí, pra nós plantar o milho, né? Então, é o que nós vamos fazer agora, hein? Já tô aí plantando aí. Tô com o equipamento aqui. E é de ponta, galera. Isso aqui é alta tecnologia. As famosas pec-pec, as pica-pau. Maquinazinha manual de plantar, galera. Véia, já que Deus livre. Essa era do vô, essa máquina, hein? Daí ele comprou uma nova e me deu. E tô usando. Funciona bem. Às vezes é que eu regulei ela ali pra cair 2, 3 grãos. Às vezes cai um só. Depende do tamanho dos grãos ali, né? E às vezes não cai nenhum também. Tem que ficar esperto no barulho, sabe? Quando tá plantando, tu escuta a semente caindo. Então tem que... Às vezes tu quer plantar ligeiro. Vai, mas dali a pouco. Daí tu não escuta direito o barulho. Quando tu vê, tu planta as caseiras sem milho, né? Então tem que... A maquinazinha velha tem que ir plantando, escutando o barulho e... Vai indo, né? Mas é isso aí. Devagarzinho, mas vai longe também, né? Não, e ontem que eu tava roçando aí e não vi isso aqui, ó. Olha aí, galera. Não, olha. As galinhas não tem nem pra apanhar lá, parece, né? Caverna de apanhar nos ninhos, vem apanhar aí. No meio da roça. Você já achou os capinzinhos aqui e apanhou, né? Mas não adianta, tem que recolher. O cachorro acha, aí o fubá acha, aí já... Você vai, né? Até um milagre não ter achado ainda. E agora foi passado o rondar, os capim tá morrendo aí, ó. Daqui uns dias eles morrem, tudo cai, daí fica no limpo. Um ninhozinho aí, né? Enfim, pessoal, semente que eu tô plantando aí é uma variedade precoce aí. Da Pioneer. É o 3565, se não me engano. Onde é que tá aí agora? Tá escrito em algum lugar aí. Aqui, ó. Híbrido P3565 PWU. Tive dando uma pesquisada, né, pessoal? Daí pra ver. Variedade aí é de ciclo precoce, essa variedade aí é já vem com tratamento aí para lagarta, tudo que é bichinho aí. E pode passar o Roundup, o glifosato, né? Bom, diz que é excelente para grão e para silagem também, tanto faz. E aqui tem que ser um de ciclo precoce, né? Porque como eu disse, já é meio quase tarde demais, né? Ainda tá em tempo ainda pra plantar. Mas quando vê, se planta qualquer outro tipo aí, daqui a pouco pega geada depois, né? Vai querer plantar um tipo comum, coisa assim, né? Essas variedades aí a gente compra lá. Sempre pede um milho transgênico assim pra plantar e precoce. Variedade aí foi o vendedor da pecuária que indicou lá, mas a gente não entende muito de variedade de milho não, galera. Nosso negócio aí é fumo. Sendo milho, tá bom. Mas é isso aí. Vamos se atracar a plantar aí. Vamos ver se plantemos isso aí ainda. Hoje. Bora plantar o milho, galera. Viu o que eu tinha falado, galera? Não tinha caído, ó. Agora caiu. Eu ia plantar bem no meio do estalo, mas a...
Acho que me dá pra plantar um pouco mais perto, então às vezes. Às vezes dá bem no meio, perto, ou às vezes fica mais perto, um pouco tal também. Plantando um pouco mais perto que foi plantado o fundo. Às vezes fica aqui, ó. É ali, ó. Tem 3 grãos, mais um aqui, querendo cair. Preso ali, ó. Aí, ó. Nessas plantadeirinha manual aí, até nova acontece, hein? Já caí de novo. Tranca um ali, ficou de atravessado. Bixiga. Ó. Às vezes tu não caiu de novo. É coisa. Se não falhasse nenhum, rendia para plantar, que credo. Aí vai, né, galera? Tem gente que tem costume dar duas batidinhas assim, ó. O vô mesmo é um que planta assim. Diz que cai melhor, hein? Mas eu acho que é a mesma coisa. Aí tem que ficar esperto, senão seca a caixinha também, né, galera? Lembra? Olha, ó. Esse grão aí é falhado já. É bem graúda essa semente milho, hein? Essa tampinha aí tá estragada também. Deus o livre. E amarrado com cordãozinho aí. E já veio assim. Plantando é a conta, né, galera? Vai conseguir colher um pouco de milho aí, tá bom. Barbaridade. Se
A rocinha de milho aqui é mais que o suficiente. Família, estamos de volta aí. Finalizamos, pessoal. Tudo plantadito. Não foi muito, 6,5 kg de milho foi. 6 cachinhos de milho, né? 1 kg por cachinho, mais ou menos. Mas se produzir bem aí, qualquer uns. Quando vê, tira uns 30 sacos de milho e tá bom já, né? Pode que dê mais, talvez. Mas a. Que nem pra gente aí é mais que o suficiente. Só pra tratar as galinhas, uns porcos ainda. Vamos ver, de repente nós plantamos algum pedaço. Talvez pra fazer uma silagem, um pouco, quem sabe. Cortar pros bois, né? Também. Tava. Mas vamos ver. Agora vamos ver se isso aqui vai nascer direitinho também, né? Mas não tem por que não nascer, eu acho. Plantei bem plantadinho, galera. Cuidei bem para não deixar nenhuma caseira falhada, né? Quando plantar sem cair a semente, né? Essa maquininha ali, às vezes, ela dá umas trancadas assim. E daí, às vezes, também gospe milho fora. Juntava toda vez, todos os grãozinhos que juntava, que caiu, eu juntava também para não... Vou fazer chamarisco de bicho aí, né? Ficar grão em cima do chão. Eu plantei bem fundo já para... Pra evitar um pouco isso, né? Até as galinhas tem que cuidar pra não vir aí arrancar nada aí. Eu tava plantando aí, elas não apareceram, não tinha nenhum aí, né? Mas, quando vê, né? Mas e bicho do mato aí também, né, cara? Saracura. Cruz, tem de monte de saracura aí. E esse milho tem uma defesa pra lagarto e outras coisas, mas não pra
bicho do mato, né? Você acha que se a aracura vem aí, se ela achar, leva para aí, arrancando. O bicho é tentado. Tem que ficar cuidando, né? Rato também, aqueles ratinhos aí, se vocês acharem, eles comem a semente. Então tem que plantar meio fundo, que daí é mais difícil, né? Tava plantando antes também ali, achei uns cocô de lebre ali, as merdinhas de lebre. Até quando vê, depois que nascer, ela vem aí comer. Só que essa artava, né, cara? Mas enfim, é isso aí. Vamos ver como é que vai vir agora, hein? Família, é isso. O dia vai se acabando por aí também. Nós vamos encerrando o vídeo aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo por aí. Espero que vocês tenham gostado aí. Se gostar, já sabe. Deixa o likezinho para fortalecer. Joinha aí no vídeo aí, ajuda demais. Compartilha para ajudar também. E se não é inscrito, se inscreve aí no canal. Tá bom, pessoal? Agora eu vou recolher essas coisas aradas, tudo aí. Ah, vou levar aqueles ovos que eu achei ele também. Ah, pois é, as galinhas vêm aí. Se ela tava apanhando ali, né? Tomara que não venha arrancar, estragar nada aí. Mas enfim. É isso aí, pessoal. Obrigado pela companhia. Já fica aquele convite para vir acompanhar mais um vídeo com nós, né? E é isso. Um abraço da família Freitas. E até o próximo vídeo. E se acompanhou o vídeo até aqui, deixa aí nos comentários. Milho plantado. Pra gente saber que você assistiu o vídeo até aqui mesmo. É isso aí, família. Garantiu o frito, né, galera?